Olá, meus amigos do Tecmundo, tudo bem com vocês? E aí, vocês gostaram de ver o Léo robótico ontem? Comenta aí embaixo, teve pouco comentário ontem sobre o Léo especificamente. Mas vamos ver correndo as principais notícias de tecnologia de hoje. Asteroide vai passar pertinho da Terra amanhã, ProtonMail é atualizado, Instagram apresenta falhas diversas e muito mais. Agora deixa aquele like, amigão, e vamos correndo para as notícias. De acordo com o Centro de Estudos de Objetos Próximos à Terra da NASA, um asteroide gigante passará próximo da Terra na sexta-feira. A rocha espacial, nomeada 7335, viaja a cerca de 76 mil km por hora e possui aproximadamente 1,8 mil km de diâmetro, o tamanho equivalente a 4 vezes da dimensão do edifício Empire State Building de Nova York. Apesar de a NASA ter classificado o asteroide como potencialmente perigoso, o objeto rochoso passará a 4 milhões de quilômetros da Terra, cerca de 10 vezes a distância média do nosso planeta até a Lua. Caso a órbita do asteroide mude, o trajeto pode mudar e impactar o nosso planeta, e por isso é considerado perigoso. Após o dia 27 de maio de 2022, o objeto não viajará próximo da Terra até o dia 12 de junho de 2055 e passará muito mais longe que a viagem atual, cerca de 27 milhões de quilômetros do nosso planeta. O asteroide foi observado pela primeira vez no Observatório Palomar, em San Diego, na Califórnia, em 1989. E esse objeto também pode ser classificado como Apolo, uma categoria de cerca de 15 mil asteroides que orbitam o Sol e cruzam periodicamente a órbita do nosso planeta. Na hora de comprar um notebook novo, o que que você procura? Para muitos é o processamento, né? Para quem é gamer, criativo ou gosta de não ter preocupações no uso do dia a dia, essa pode ser uma boa saída. Para outros, o tamanho de tela e peso podem ser fundamentais. Tem muita gente que usa o notebook como televisão, então uma tela potente pode fazer a diferença. No transporte, notebooks mais leves podem ser os preferidos. E muita gente faz questão do teclado numérico para ficar mais fácil de trabalhar com números. Mas tem gente que gosta mesmo de um bom custo-benefício, de um descontinho. E é com essas pessoas que eu quero falar agora, porque a promoção Queima de Estoque da HP está dando até R$ 2.000 de desconto nos notebooks da marca, além de mais 10% com o nosso cupom exclusivo. Basta colocar o código EXTRA10HP e aproveitar. Essa pode ser a chance de encontrar o notebook que você precisa, então corra que é só até durarem os estoques. Um possível bug no Instagram está chamando a atenção dos usuários nessa quinta-feira. Muita gente está utilizando outras redes sociais para reclamar que não está conseguindo usar os filtros e efeitos nas publicações que vão para os stories da plataforma. A questão foi captada pelo Down Detector. Mesmo sem o aplicativo cair de vez, a plataforma registrou um aumento nas reclamações já nas primeiras horas da manhã de hoje. O mapa de falhas do site mostra que cidades como São Paulo, Curitiba, Porto Alegre, Brasília, Salvador, Recife e Fortaleza estão entre as mais afetadas. De acordo com os usuários da rede social, quando eles tentam utilizar um filtro, aparece uma mensagem de não é possível usar este efeito no seu dispositivo. E como sempre acontece nestes casos, as pessoas utilizaram o Twitter para questionar sobre o problema. E para variar, muita gente fez piada com a situação. O bug nos filtros do Instagram não é uma exclusividade do Brasil, já que usuários de outros países também estão falando sobre o problema. Até o momento, o Instagram não se posicionou oficialmente sobre o assunto. O Tecmundo entrou em contato com a rede social e vai atualizar a notícia que você encontra linkada aqui embaixo com mais informações caso a plataforma forneça uma resposta. E a PlayStation revelou na noite de ontem que está desenvolvendo adaptações para a televisão de Horizon Zero Dawn e Gran Turismo, além de confirmar que a produção da série de God of War está em andamento. As informações foram divulgadas pelo próprio presidente da divisão PlayStation, Jim Ryan, durante o Sony Business Briefing. O executivo afirmou que o seriado sobre Horizon será da Netflix e que a história de Kratos será mesmo do Amazon Prime Video. Por enquanto, a adaptação de Gran Turismo não ganhou uma plataforma ou emissora para exibição. Desde 2019, quando foi criada a PlayStation Productions, uma nova divisão interna da Sony, a gigante tem trabalhado para levar suas franquias para os formatos de cinema e TV. A próxima adaptação audiovisual deve ser a série The Last of Us, que foi desenvolvida pela HBO. A perspectiva é que a história de Ellie e Joel chegue em 2023. Enquanto isso, a PlayStation trabalha em quase uma dezena de outras produções, incluindo adaptações de Twisted Metal e Ghost of Tsushima.
Um caso de violência sexual no metaverso foi denunciado pela organização sem fins lucrativos Sun of Us. Conforme noticiou a BBC na quarta-feira, o episódio em questão envolveu o avatar feminino de uma pesquisadora de 21 anos que participava de um experimento no mundo virtual. De acordo com a entidade, o abuso virtual aconteceu no serviço Horizon Worlds da Meta, atualmente acessível nos Estados Unidos e no Canadá. A plataforma de realidade aumentada, uma das maiores apostas do Facebook para o metaverso, conta com vários ambientes de interação. As imagens do incidente, gravadas sob a perspectiva da figura virtual da pesquisadora, mostram dois avatares masculinos próximos a ela em uma sala. A dupla, que compartilhava uma garrafa virtual de bebida, faz comentários obscenos sobre a garota, segundo a publicação, que teve acesso a algumas partes da gravação. O recurso Limite Pessoal, para evitar interações indesejadas, que define o distanciamento virtual de 1,2 metro na plataforma entre os avatares não incluídos na lista de amigos, estava desativado pela pesquisadora no momento do assédio. Ela também teria presenciado insultos homofóbicos e violência armada virtual no metaverso. Apesar de o assédio ter acontecido lá no metaverso, a pesquisadora envolvida no incidente ficou chocada com a situação, de acordo com a diretora de campanhas da entidade, Vicky Wyatt. Segundo ela, a vítima precisou se lembrar de que se tratava de um avatar e não do seu corpo físico para lidar com a experiência. A Sun of Us pediu à Meta que investigue o incidente e tome providências para evitar novos casos de assédio no Horizon Worlds, além de sugerir a criação de um plano para mitigar os danos no metaverso. E se você é fã do Tecmundo, quer cupons com descontos enormes para compras online que você não vai encontrar em nenhum outro lugar, cursos e ainda juntar pontos para trocar por produtos do Tecmundo, então seu lugar é no nosso clube de benefícios, o Tecme. Por lá você vai poder entrar em contato direto com a nossa equipe e trocar uma ideia. Ficou interessado? O link para assinar e saber mais sobre isso está aqui na descrição. A empresa responsável pelo Proton Mail anunciou na quarta-feira uma grande reestruturação do serviço focado em privacidade. As mudanças incluem novo nome, logos e visual renovados, bem como melhorias nos planos disponibilizados, inclusive na versão gratuita da plataforma. O serviço de e-mail criptografado de ponta a ponta passa a se chamar apenas Proton e vai oferecer a possibilidade de reunir em um mesmo pacote pago todas as ferramentas comercializadas. Anteriormente, o usuário precisava assinar separadamente alguns dos produtos, como a rede virtual privada, VPN e o armazenamento na nuvem. Quem já é assinante terá acesso a melhorias como maior armazenamento no Proton Drive, mais conexões VPN, endereços de e-mail adicionais e muito mais. Dois novos planos também foram lançados, entre os quais o ilimitado, que custa 9,99 euros por mês, no pacote anual e contempla todos os serviços, com 500 GB de espaço para guardar arquivos. O Proton Mail grátis também ganhou alguns aprimoramentos, como na capacidade de armazenamento, passando dos atuais 500 MB para 1 GB. No entanto, esta versão ainda tem restrições, como limite de envio de 150 e-mails por dia e o uso de até 3 pastas e 3 marcadores. Por fim, a Proton também está implementando uma reformulação visual com novos logotipos, cores e design moderno para a versão web e nos aplicativos para desktop e dispositivos móveis. A Naspers, empresa de investimentos que controla o iFood, está sendo investigada no Brasil pelo Conselho Administrativo de Defesa Econômica, o CAD, sobre a aquisição da plataforma de delivery Pedidos Já. Segundo a autarquia, a negociação foi concluída em 2018, sem que uma das transações da compra recebesse o aval do órgão. O caso, investigado por um procedimento administrativo para apuração de ato de concentração, chamado APAC, ocorreu entre maio de 2017 e março de 2018, quando a sul-africana Naspers realizou 5 operações para adquirir o capital da Delivery Hero, nome original da plataforma na Alemanha. Segundo o CAD, apenas a 5ª operação, uma participação de 13% no capital da Hero, foi comunicada ao órgão. Rebatizada como Pedidos Já, a Delivery Hero foi comprada no Brasil pelo iFood alguns meses depois, em agosto de 2018. Se um dos grupos envolvidos na negociação tem um faturamento bruto anual ou volume de negócios igual ou superior a 750 milhões de reais no Brasil, medido pelo balanço do ano anterior à operação, a apreciação da transação pelo CAD é obrigatória. A omissão dessa etapa é conhecida no jargão de mercado como gun jumping ou queimar a largada em português. Caso a Superintendência Geral do CAD concluir que havia necessidade de notificação das negociações não submetidas ao crivo do órgão, o assunto irá ao Tribunal do CAD, que poderá aplicar multa de até 60 milhões de reais e pedir anulação do negócio.
E aconteceu na história da tecnologia, em 26 de maio de 95, percebendo que sua empresa havia perdido o barco ao não estimar o impacto e a popularidade da internet, o CEO da Microsoft, Bill Gates, emite um memorando intitulado The Internet Tidal Wave, que sinalizou o foco da empresa na rede global. No memorando, Gates declarou que a internet era o desenvolvimento individual mais importante desde o computador pessoal da IBM, um desenvolvimento que ele estava atribuindo o mais alto nível de importância. Ainda assim, é curioso porque alguém que era considerado um inovador, um gênio da tecnologia, levou tanto tempo para perceber isso. E se você gostou do nosso programa, estamos com uma ferramenta nova aqui que ajuda muito a gente, se chama Valeu Demais. É o coraçãozinho aí embaixo que ajuda o Tecmundo a continuar trazendo conteúdos de qualidade para você, e você também pode enviar uma pergunta para esse recurso que vamos respondê-la. E essas foram as notícias do Hoje no Tecmundo dessa quinta-feira. Pessoal, aqui quem fala é o Felipe Paião, e você pode me encontrar no Twitter pela arroba Felipe Paião. Ficou com alguma dúvida? Vai nos comentários ou na descrição do episódio para encontrar as respostas. Continuem seguros, sigam as recomendações do OMS, tamo junto, até amanhã e tchau. Tchau.